Se você, assim como eu, adora uma promoção, você não pode sair desse vídeo. E eu vou te explicar por quê. A rede de supermercados Extras está com promoções aí de até 50%. Mas por quê? Calma, que a gente vai explicar. É que as lojas da Bandeira Extra estão aí há poucos dias de fechar as portas aqui no Recife. Então, tá tendo aí esse bota fora com muita promoção. Como eu falei, são oportunidades de até 50% de desconto. E também acontece nas outras mais de 100 lojas pelo país. E o que acontece com o Extra a partir de agora? A gente vai explicar também. Antes, deixa eu te contar uma coisa. Alguns itens estão ali nas últimas unidades. Então, se você tiver interesse, é bom correr logo para que reserve esse item, fazendo logo essa compra. Então, como são estoques limitados, não tem aquela garantia de que vai ter o produto que você quer. De acordo com a rede varejista, dentre as oportunidades com validade até o dia 23 de novembro, estão acessórios para jardinagem, papelaria, categoria faça você mesmo, com ferramentas em geral, acessórios automotivos, toda a parte de puericultura e toda a moda extra. Mas por que o Extra Hipermercado vai fechar? Então, o grupo Pão de Açúcar anunciou a desativação de 71 lojas extras de hipermercados no Brasil. As operações darão lugar a novas lojas do Açaí. Ao todo, das atuais 103 lojas, no modelo hipermercado, né, atualmente abertas, outras 32 serão mantidas no GPA. Em Pernambuco, atualmente, são duas lojas extra hipermercado, além de outras 16 unidades distribuídas em marcas como Pão de Açúcar e Mercado Extra Supermercados. Essas unidades continuam em funcionamento, tá? Então é isso aí, o recado foi dado. Corre lá se você quiser aproveitar as promoções. As notícias não param aqui no jc.com.br. Um cheiro para todo mundo, que é muito melhor do que um beijo. Até a próxima. Tchau, tchau.